palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Mateus, capítulo 10, versículos 16 a 23. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: eis que eu vos envio como ovelhas no meio de lobos. Sede, portanto, prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Cuidado com os homens, porque eles vos entregarão aos tribunais e vos açoitarão em suas sinagogas. Vós sereis levados diante de governadores e reis por minha causa, para dar testemunho diante deles e das nações. Quando vos entregarem, não fiqueis preocupados de como falar ou o que dizer. Então, naquele momento, vos será indicado o que deveis dizer. Com efeito, não sereis vós que havereis de falar, mas sim o Espírito do vosso Pai que falará através de vós. O irmão entregará à morte o próprio irmão, o pai entregará o filho, os filhos se levantarão contra seus pais e os matarão. Vós sereis odiados por todos por causa do meu nome, mas quem perseverar até o fim, esse será salvo. Quando vos perseguirem numa cidade, fugi para outra. Em verdade vos digo, vós não acabareis de percorrer as cidades de Israel antes que venha o Filho do Homem. Querido irmão, querida irmã, duas virtudes quero lhe propor para nós vivermos no dia de hoje. A primeira é a prudência. A sabedoria antiga diz que a prudência é o cocheiro das outras virtudes, imaginando uma carruagem, uma carroça com aquelas várias parelhas de cavalos puxando, e o cocheiro é a prudência. É a prudência que leva à humildade, que leva à modéstia, que leva à justiça, que leva à caridade. Prudência faz com que você preste atenção no ambiente, o que você vai falar, o que você vai pensar, a decisão que vai ser tomada. A sabedoria do povo diz assim que prudência e caldo de galinha não faz mal para ninguém. É verdade. Procurar fazer o bem e a prudência, que pesa e mede aquilo que nós devemos e precisamos fazer. É um belo desafio para todos nós. Uma exigência que vem da palavra de Deus e que nos proporciona viver com sabedoria. A outra virtude, porque Jesus diz que é para ser prudentes como as serpentes e simples como as pombas. Simplicidade. Não complicar as coisas. Buscar o caminho mais curto. Acolher com disposição as pessoas, sem querer julgá-las, sem nos precipitarmos em dar sentenças condenatórias. Acolher o Evangelho inteiro, acolher as pessoas com toda a disposição, de coração aberto. É a palavra de vida eterna.